bem-vindo a mais uma gravação aqui no seu canal de confiança. Demos votos de boa saúde a você que nos acompanha a partir de casa. Estamos aqui hoje, 6 de setembro de 2020, na cidade capital de São Paulo, propriamente na Faria Lima. Estamos aqui para lembrar e homenagear os mais de 60 milhões de pessoas que foram mortas e mais de 6 milhões de pessoas que foram mortas e milhões de congoleses tornaram-se vítimas de violação sistemática, mutilação e outras formas de violência que lhes foram infringidas. Embora a guerra tenha oficialmente terminado em 2003, os congoleses continuam a ser mortos, raptados e violados por milhares por milícias no leste do Congo. Os congoleses estão aqui para dar visibilidade ao que acontece em seu país, pedindo o fim de genocídio na RDC. Liberdade, chega de mortes, para de matança, chega de exploração. Estamos aqui para falar sobre esse genocídio e entrevistando alguns congoleses que podem muito bem explicar realmente o porquê da manifestação de hoje. A gente está aqui fazendo essa ata, né, em protesto de tudo que está acontecendo em nosso país, a República Democrática do Congo, há mais de 20 anos. A República Democrática do Congo, meu país, está no meio de um complô internacional, né? O problema é o posicionamento geológico, né? A situação econômica, os potenciais que tem o Congo e a política internacional, né? É isso que é o problema na República Democrática do Congo. Sempre desde a história, a República Democrática do Congo é um país, entendeu, que só tem triste memória. Só tem triste memória. Falando do tráfico do negro na África, né, no reino do Congo naquela época, na Guerra Mundial, todo mundo sabe que o urânio que foi usado para a fábrica da bomba atômica, né, eles acharam no Congo. E para ser breve, hoje falando da tecnologia, o Congo sempre está na frente. Por quê? Eu falei da situação econômica, os potenciais que tem o Congo. A República Democrática do Congo, meu país, é um país que tem mais de 90% dos minerais que existem no mundo. E quando ela tem isso, ela ainda tem a reserva mundial de mais de 90% também. É por isso, sempre, o meu país está no centro da armadilha internacional, entendeu? De um complô internacional. Eles nunca deixam ele em paz, porque é uma grande caixa de exploração para poder fazer a autossuficiência de economia de vários países. A gente tem que entender que o neocolonialismo continua na África. Aquela técnica de deixar a África ser dirigida pelos próprios africanos, mas os dirigentes são só aqueles que trabalham por interesse dos imperialistas. Todos africanos nacionalistas que tentou tomar o poder para poder trabalhar para o desenvolvimento do país estão sendo assassinados. Veja quantos presidentes africanos foram assassinados. Por que eles assassinam eles? Eles assassinam eles porque os imperialistas querem guardar, salvaguardar, entendeu? Privilegiar os interesses deles. E qual que é os interesses deles? E vários países que se chamam hoje país industrializado são aqueles que não têm riqueza nenhuma. Aí eles só têm indústria nos países deles, impede a construção das indústrias na África para deixar a África como um lugar de exploração, de tirar matéria-prima e levar no país deles para fazer funcionar as indústrias, fabricar, obter a mercadoria e vender e sustentar a economia deles. Ok, obrigado pessoal. Boa tarde, bom dia, aonde que você está? Gostaria de informar a você que
essa população que você está vendo aqui são a comunidade congolesa que mora aqui no Brasil, em São Paulo, estado de São Paulo. Então, a gente organizou esta manifestação sobre aquilo que está acontecendo lá no país, na República Democrática do Congo. A gente não está contente com isso. Olá, pessoal do Filho de Camponês. Eu sou Leonardo Matumona, sou músico. Estou aqui no Largo da Batata com meus compatriotas congoleses para falar do que está acontecendo lá no Congo. É muita massacre, muita morte, e os motivos todo mundo sabe, mas não quer agir. Então estamos aqui reunidos para falar: chega, chega, chega de tanto sofrimento, chega de tanta violência, chega de matar o seu próprio irmão. Acho que o Congo não merece isso, a África em geral não merece isso. Então por isso é que estamos aqui todos nós para falar stop, stop, stop. É isso, obrigado. Olá, pessoal. Meu nome é Seiki, sou estilista, né, de Loja Coração da África. Hoje estamos aqui para dar um apoio para todos nós, né? Na verdade, não é para dar um apoio para a comunidade Congo, mas para a África. Porque todos juntos estamos aqui para representar a África. Porque todos nós temos uma luta, né? Então, estou dando para os povos congoleses. Vamos parar essa violência, gente. Porque o mundo hoje em dia, não precisamos de violência. Estamos precisando de paz. Então, para a violência, juntos somos mais fortes. Tá? Muito obrigado para todo mundo. Sim, hoje a gente está aqui, a povo do congolês está chorando muito, chamando o mundo inteiro para ouvir a voz da população congolês. Porque o homicídio que está acontecendo lá no Congo está demais. Então, a todo Congo que mora aqui no Brasil, hoje está manifestando para o mundo inteiro, para ouvir a voz dele. Então, foi caso disso, a gente está aqui hoje, está manifestando. Oh, foi isso mesmo. Muito obrigado, filho do campo. Boa tarde, Eduardo. E a todos os irmãos africanos do Congo, Angola, Senegal, brasileiros que estão aqui hoje. Okay, muito obrigado pela sua participação. É Alexandre, mais uma vez, nós te encontramos aqui numa das manifestações ou numa das atividades africanas. Parece que Alexandre é muito ligado a que diz a comunidade de imigrantes africanos. Qual é seu interesse para o povo imigrante? Como afro-brasileiro, né, sempre a gente busca nos reconectarmos com a África, né? Então, como meus antepassados vieram de lá, né, e aí como afro-brasileiro, a gente sempre tenta essa conexão. E uma das formas, talvez, de tentarmos entendermos a nossa própria história é estar juntos, né? Então, por isso que estou aqui junto com as comunidades africanas há mais de 20 anos aqui, com diversos grupos nacionais, né? Então, os nossos irmãos e irmãs do Congo, Angola, Senegal, Nigéria, entre outros países, né? Então, estamos aqui para fortalecer e dar o apoio necessário, né, para as lutas, para as pautas, para as agendas de luta específicas de cada grupo. Ok. Nós, a comunidade africana, os imigrantes em geral, agradecemos pelo carinho que você tem dado, o seu empenho, sua força para apoiar as comunidades africanas. E nós queremos saber qual o motivo da sua presença aqui hoje. Isso. Hoje, no caso, alguma das lideranças do Congo, né, que organizaram esse ato faz 2 meses, já tinham entrado em contato, né, pensando na melhor forma de fazer um ato simbólico, de homenagear os mais de 6 milhões de mortos do Congo durante todas essas décadas. E aí nós participamos junto da elaboração, pensando assim em protocolo de segurança por conta da pandemia, o ato simbólico, as performances, e fui convidado pela comunidade congolesa, né, para fazer essa abertura do evento, né? Então me senti honrado também de estar aqui para fazer parte e dar esse apoio para fazer essa abertura, né, chamando alguma das lideranças que mora aqui em São Paulo, né? Então foi a convite dos irmãos do Congo, né? Então, será que o Alexandre é privilegiado? Ah, uma pergunta difícil. Acho que todos nós aqui somos, aqui, todos nós aqui, né? Você chegou sendo moderador de uma vez, então será que existe um privilégio por tua parte ou como que é? Não vejo privilégio, eu vejo, acho que um reconhecimento, né,
de uma luta, né? Sempre uma das bandeiras que eu tive lá atrás, participando com grupos de afro-brasileiros e africanos, era visibilizar as pautas africanas aqui em São Paulo, né? Sempre dá visibilidade, né? E aceitei o convite, ainda falei, olha, talvez fica melhor um dos representantes de vocês estar ali. Eles, não, nós gostaríamos que você fizesse a abertura, né? Eu falei, ah, tudo bem, né? Eu faço ali e tal, faço a mediação, né? E foi uma honra, né? Uma honra. Então eu falei, estou a serviço da comunidade. Boa tarde. Nós estamos aqui falando sobre ato político. Nós estamos aqui fazendo um ato político simbólico sobre a República Democrática do Congo. Vocês acabaram de ver essa mulher deitando no chão. É significativo. Significa que a cada 7 minutos, na parte leste do meu país, as mulheres estão sendo usadas como arma de guerra. Estamos aqui levantando a bandeira desse país, dizendo que Congo ainda está em guerra. Muitas mulheres como eu, como vocês que estão me assistindo, não tem essa oportunidade de estar no meio da gente. Nós estamos aqui falando, levando a voz das vozes, das mulheres, voz das mulheres caladas. Mulher está sendo estrupada, crianças, nossos filhos que deveriam estar na escola, não têm oportunidade e muitas das vezes estão fazendo um trabalho escravo, poder pegar minério na mão, o minério que é chamado colbate, que todo mundo anda com colbate na mão. Todo mundo anda como? Através desse telefone aqui. O Congo está em guerra. Queremos paz da República Democrática do Congo. E queremos a justiça e a proteção pelo Dr. Denis Mukwege. Obrigada. Então, quando vocês fazem esse ato de manifestação, logo no centro da cidade de São Paulo, aqui em Faria Lima, centro de muita atenção para a comunidade brasileira, o que é que vocês querem assinar? O que é que vocês querem falar para a comunidade em geral? Então é para mostrar ao povo brasileiro entender o que é que se passa no continente africano, porque a maioria dos brasileiros não sabe. Estão falando para o mundo e ver como é que o Congo está precisando de apoio, de ajuda. Há mais de 20 anos nós estamos nesse problema. Se a gente não levantar e falar sobre o nosso Congo, não vai ter ninguém que vai falar para a gente. Gente, nós estamos aqui levantando a bandeira desse país, a República Democrática do Congo. Quem mulher, quem mãe, sabe o que é criar seus filhos? E quem mãe, vendo como é que seus filhos estão sendo mortos ou sendo violentados, é muito cruel. Então nós estamos aqui, eu como mãe, representando essas mães e falando, chorando junto com essas mães, vendo como que seus filhos estão sendo mortos, estão sendo estrupados, estão sendo assassinados por causa desse conflito da parte da leste, esse conflito do minério. Quando nós morremos, ninguém vai levar. Então nós estamos aqui, queremos paz na República Democrática do Congo. Hoje nós fizemos o ato, e esse ato foi simbólico, em comemoração, em homenagem a todas as vítimas do conflito do Congo, que já há 22 anos tinha gerido. Nas nossas camisetas está escrito são mais de 6 milhões, né? Eu, como ativista, com essa causa, nós contamos cerca já de 12 milhões, né? Em 22 anos, de 1998 até agora, 2020. Então, são 22 anos e esse conflito tinha gerado muitas vítimas, né? E o tema que nós escolhemos hoje por esse ato é o custo do silêncio. Por que o custo do silêncio? O conflito do Congo é o maior conflito após a Segunda Guerra Mundial. Pela quantidade das vítimas, pelo tempo que esse conflito ainda se permanece. Oficialmente, o conflito acabou em 2003, mas na realidade não acabou, né? Até hoje, nós contamos vítimas, milhares de pessoas, né? Milhões de pessoas, né? Sendo assassinadas, sendo mortas, não porque estavam doentes, não porque eles necessitavam de uma ajuda, mas simplesmente porque tinham nascido na República Democrática do Congo, a terra onde você encontra muitos minerais estratégicos no mundo. Então, por isso, hoje, na nossa apresentação, no nosso ato, nós simbolizamos isso, né? Aí vocês viram a presença das capas dos celulares. O meu irmão Xambuí fez um ato, fez uma performance artística mostrando justamente isso. E por isso aqui essa razão. E
para acabar com isso, a gente saiu para a rua para chamar os brasileiros, os nossos irmãos brasileiros, os outros irmãos africanos igual você, né, a vir nos apoiarem nessa luta, porque essa luta, a gente precisa de apoio de vocês. Okay, muito obrigado pela nossa participação e desejamos... Je m'appelle Daf Matuka, Naza Congolais. Donc, nous sommes en Abisso de l'Otozawa le 6 septembre 2020. Tozawa Pona Kolela Pona Mboka Nabisso Congo. Donc, il y a ça la rapace. Nous sommes en Mboka Missus, Mboka Bele. Exemple, en Europe, ça. Ba chomo bozo sale ya lelo na mokili chomo materia ya telephone ezouta na Congo soko peuple wana a beneficiera na ba bien wana te pona nini to na mboka msusu a to na Brésil São Paulo to mona ape ba onde ba vivre ba bazala ra bien na ndenge na bango ya mboka na bango malgré tout mikaka tenezanga te mais pourquoi pas nous les Congolais les Congolais partout dans le monde Congolais ont souffri. Sur total, en réalité, Congolais a mutaro souffrité. Yeah, merci, merci. Tosangani awa nabandeko, awa tozana Brésil. Tozana pasi pe mawa ya bandeko na biso oyo bazo kufa na ba na este kuna. Massacre ezo salama ya kosakana te. Vraiment ezo pesa pasi, ezo pesa na mawa. Gouvernement na biso bazo lobelo kote. Et puis Union européenne pe bazo loba elo kote. Yango moni awa to sangani na bomoko pona bandeko na biso o bazo kufa kuna na est toza na souci na bango pe mawa yango to sangani awa pona kokanisa bandeko na biso yango tozo senga na Union européenne ba kota na no makambo esila e umeli pe mingi trop c'est trop lika munini o esila kate même film a Yesu kutu esila mais pourquoi ti lelo ba massacre ezo sala mais ezo continue toujours ko salama vraiment to lembi et tant que ba congolais to lembi pour que la biso solution pour makambo oyo ici là avec toute tristesse cette profonde douleur qui ne cesse de torturer mon cœur quoi je ne sais pas ce qui ba autorité congolais ba ça qu'on s'en foutait chaque fois là va plaire et va peuple congolais. À combien de fois on va parler? À combien de fois on va pleurer? À combien de fois il y aura toujours des larmes dans nos yeux? À cause d'une seule chose, d'une seule cause. Mais pourquoi? Vous êtes les élus. Vous êtes les autorités. Moi, je ne crois pas qu'une autorité qui est sincère et correcte doit toujours voir le peuple souffrir, mourir comme de bataille. Et vous gardez silence. Vous êtes là en train d'enrichir vos poches, enrichir vos familles. Tant que le peuple, vous prétendez soutenir, vous prétendez sauver, sont en train de mourir. Mais vous gardez toujours silence. Nous vous prions de juste un regard au sang qui coule pour le peuple congolais. Et vous voyez que nous sommes là, nous sommes en train de manifester notre mécontentement avec les exactions qui sont en train de se passer là en République démocratique du Congo. Notre beau chéri, notre maman, qui est la République démocratique du Congo. Et voyez ce qu'on a écrit ici, il y a beaucoup de significations. Le coût de tout ce qui se passe là en notre pays. Voilà la raison pour laquelle nous sommes là. Et les Congolais résidant ici au Brésil, ils sont mécontents de tout ce qui se passe en République démocratique du Congo, en particulier à l'est du pays. La République démocratique du Congo, je pense que vous êtes très bref. Le motif de pourquoi nous sommes ici aujourd'hui est pour simplement homenager
o nosso povo congolês que estão sendo injustiçado pela morte, incriminado também, né? As coisas estão difíceis, há um bom momento no Congo, acho que há 20 anos já temos mais de 5 milhões de pessoas morrendo por um simples motivo de que nasceram congoleses num lugar no qual está acontecendo o que tem riqueza. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. One. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. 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 Nosso canal de confiança. Nosso canal de confiança. O seu canal de confiança. O seu canal de confiança. O seu canal de confiança. Essa! O seu canal de confiança. Reides! Olá, meu nome é Juliana Bonfim e eu tô aqui pra convidar todos vocês a se inscreverem no canal de Filho de Camponês. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Olá, me chamo Mirella Maitê e convido todos vocês para se inscrever no canal Filho de Camponês. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Olá, eu sou Ana Flávia, modelo internacional, e convido a todos a vir se inscrever no canal do Filho de Camponês. Olá pessoal, eu sou o Doug Rios, produtor de moda aqui do Maicon Clinto, e convido vocês a estar ligadinho aí no canal do Filho de Camponês, que é o melhor canal de confiança. Filho de Camponês, o canal da sua confiança. Olá, aqui modelo internacional Letícia Gonçalves, e venho convidar vocês a se inscrever no canal do Filho do Camponês, o melhor canal que tem. Todos os telespectadores dos Filhos de Camponês, o seu canal número 1. Confiram sempre a todas as programações que eles promovem, uma filmagem maravilhosa, de muita qualidade, então espero que vocês sempre acompanhem este canal. É o seu canal número 1? Seu congresso número 1, demorou, mano, tamo junto! Hey people, tô no melhor canal de YouTube no Brasil, é Filho do Camponês, seu canal de confiança, mano, se inscrevem aí, tamo junto. Aqui é o Thiago Malandro, brá, bateu. Eu sou o canal de confiança, acessam no YouTube, muito conteúdo de muita importância para nós jovens. Acessam, é tudo que eu vos recomendo, e a família. Tem momento de estudar e tem momento para curtir. Filho de Camponês, seu canal de confiança, bateu, boi, brá. Filho do Camponês, seu canal de confiança, yes. Cuculês a mim, feijão zé, vita, vos abonei, máxima seixeno, filho de Camponês, canal de confiança. Filho do Camponês, seu canal de confiança. Gostamos de panca. Eu vim botar mesmo, mano. Gostamos de panca. Eu sou muito tradicional. Gostamos de panca. Não. Aqui tem angolanos de toda parte que vieram do Quimbo. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Ei, sou o Mikael, filho de Camponês, o seu canal de confiança. É nóis, valeu.